A gente mostra agora um caso raro. Um bebê em Sorocaba nasceu com dois dentes, já nasceu com os dentes. De acordo com o dentista ouvido pela nossa reportagem, a chance de isso acontecer é de uma em 3.500. A foto do bebê faz parecer que ele já tem pelo menos cinco meses, só que não. Esse registro do Cristiano Felipe foi feito no dia do parto em Sorocaba. O menino veio ao mundo saudável, com um pouco mais de 2 quilos, 46 centímetros. E o que mais impressionou foram esses dois dentinhos. Foi uma surpresa porque quando ele nasceu eu não vi, que eu vi ele rapidinho e já fui para sala de cirurgia. Minha cunhada que viu. Quando ela falou para mim eu achei que era mentira dela. Daí quando ele veio para mim depois que eu saí da cirurgia tudo que eu fui ver daí que eu fui acreditar porque eu nunca tinha visto. A mãe nem imaginava que isso pudesse acontecer. Nos primeiros dias de vida do bebê, os dentes causaram um certo desconforto na hora de amamentar e também preocupação. Por orientação da pediatra, com receio de que o recém-nascido engolisse os dentes, a melhor opção foi extraí-los. Ele ficou super bonzinho, não chorou, tomou anestesia, tudo, e não chorou. E depois que ele tirou, tudo, ele já veio para o peito mamar. A extração dos dentes ocorreu dez dias depois do nascimento do bebê e foi aqui na clínica do Centro de Saúde da Vila Aro. A dentista que fez o procedimento garante que nunca tinha visto algo parecido. Eu tenho mais de 20 anos de profissão e esse é o meu primeiro caso que eu vejo ao vivo. Até então só tinha visto em livros e aulas. O procedimento durou no máximo cinco minutos, entre a anestesia e a extração. Logo em seguida, que eu controlei o sangramento, ele já mamou. No dia seguinte eu acompanhei e ele veio, a família veio super feliz, contente que ele dormiu bem. Dente Natal é o nome dado para casos iguais ao do pequeno Cristiano Felipe. A dentista cita que não é algo comum. E que há um estudo em que a cada 3.500 nascidos um nasce com dentes. O dente natal ainda não tem uma causa bem definida no, nos estudos. É, apontam para hereditariedade, na questão genética, para alguns problemas hormonais ou algumas crianças que têm algumas síndromes também. A avó foi quem acompanhou o procedimento. Não deu trabalho nenhum, não chorou, foi excelente mesmo. E como recordação, fez questão de guardar os dentinhos dele. Para ele ver quando tiver uma certa idade, para ele ver que ele nasceu com dois dentinhos. Depois da surpresa, não faltam paparicos para o pequeno Cristiano Felipe. Agora a família vai esperar pela chegada de cada dentinho. Tá aí que legal, bacana, diferente a história, né?